uma das componentes importantes desse posicionamento passa pela presença local. E é nesse sentido que fizemos este investimento que não é só em Chaves, estamos a fazer a nível global, mas que é para nós fundamental para poder, por um lado, ter uma presença e uma visibilidade junto à comunidade local, de melhor servir os nossos clientes e uma aposta forte naquilo que é a nossa rede de agentes exclusivas. Desejamos com este novo ímpeto dar um novo elan à própria comunidade, à própria cidade, tendo marcas de excelência, portanto, no nosso tecido económico. Esta empresa chama-se CM, portanto nós somos parceiros da AGEAS e neste momento temos 12 colaboradores, mas estão distribuídos por 3 escritórios. Nós temos 3 unidades de negócio, Chaves, Boticas e Vila Nova de Gaia. Numa altura em que se calhar vemos alguns players que estão a sair do interior, nós estamos a reforçar a nossa aposta nos mercados para apoiar nomeadamente os nossos agentes, os nossos AGEAS, neste caso a CM, presente em Chaves e em Boticas e também em Gaia, na realidade, para terem uma presença muito próxima dos seus clientes. É no fundo no pós-venda que nós nos queremos destacar e temos de facto uma ambição grande com esta marca, com a marca AGEAS, poder aumentar o nosso volume de negócios e expandir se calhar até para outras geografias, mesmo aqui na região do Alto Tâmega. É um dia de sucesso e seguir-se-ão muitos mais.